Falando no mudo aqui, cara, como eu sou burro. É, como eu tava falando, ontem a gente fez uma livezinha diferenciada, foi um VFR mais roots, mais raiz. A gente fez nada de GPS, nada de Glass Cockpit, foi um VFR bem à moda antiga, como os Incas e os Maias faziam. Se quiser ver como é que foi, dá um cutucão aí no vídeo aí em cima, na sugestão de vídeo. É, a gente saiu de Congonhas e foi até Pirassununga, tá? Foi um voo bem legal e bem instrutivo para quem quiser saber como funciona. Eu não sou expert nem nada, mas deu para quebrar o galho. É, também criei uma playlist, também tá aqui em cima na sugestão, com voos VFRs e FR raiz, assim que eu pretendo fazer com um pouco mais de frequência. É um tipo de voo que eu particularmente gosto. É um voo que você tem que estar interagindo com o avião toda hora, sempre atento na rota, principalmente rotas curtas, né, com várias mudanças de direção. E é um voo que eu gosto, então acho vale a pena dar uma olhada, tá? Então, seguindo aqui o nosso planejado, a gente está saindo de Rondonópolis, que agora é a sétima perna, né, do Tour Business Jet da Ival. Se quiser ver aí como que foi a perna passada, também tá aqui em cima e também tem a playlist com os nossos voos, né? Com todas as pernas até aqui, tá? Que eu vou colocar aqui em cima também para vocês darem uma olhada depois. É, a gente vai sair agora de Rondonópolis indo até Palmas no Tocantins, tá? Novamente aqui a gente vai usar o nosso queridíssimo CJ4 com os mods da Working Title, aviãozinho bacanudo que a gente já vem usando aí em todas as pernas até o momento, inclusive com essa mesma skin, né, essa mesma pintura. E o voo hoje deve durar mais ou menos 2 horas e 50, tá um pouquinho menos. O Simbrief pagou pra gente 2 horas, mas sempre ele paga um pouco mais, certo? Então vamos agora, com as coisas funcionando, a gente pode ver como é que fica a questão aqui do nosso plano de voo, né? Então a gente vai sair aqui de Rondonópolis até Palmas, tá? Estimado a gente sair às 18 Zulu, já tô até atrasado, e chegar lá às 17h48 Zulu. Então ele pagou 1h48 pra gente. Ah, um pouco menos a gente vai chegar lá. A gente vai decolar da pista 20, aqui de Rondonópolis, e pousar na 32, tá? Nossa saída vai ser Op-Von 1 no Alpha, com transição Izuka. Certo? A gente vai decolar com 2.200 quilos de combustível e um peso estimado aí de 4,9 tonelada. Certo? As nossas condições climáticas aqui, inclusive, deixa eu colocar. A gente tá. Ele no Rondonópolis não tem, então ele pega o mais perto. Então a gente vai. O vento aqui 207,4, ventinho calmo. Cavoque, como vocês podem ver aí, tá bem céu aberto. Temperatura já um pouco alta, 34 graus, pelo menos pro meu padrão. Aí o QNH 10012. Então tá um clima um pouco quente, porém estável. E lá em Palmas, Brigadeiro Lisias Rodrigues. É, o vento 260,6, também o ventinho tranquilo, ventinho calmo. A metade de 1 hora, daqui a pouco atualiza, a gente confere. Tá, tem chuvas na vizinhança. Tá um pouco de. Tá chovendo ali próximo do aeródromo. Tá, poucas nuvens a 2.000 pés. E poucas nuvens a 2.700 com um acúmulo. Tá aí nublado a 5.000 pés aqui.
Temperatura lá 31 graus. E o ajuste numa coisa aqui, 10, 12. Vamos ver se já saiu no monitor. Saiu. Acabou de sair fresquinho. Então não mudou nada, só o ajuste que é 10, 11. Tá, as nuvens aqui subiram um pouquinho. E aqui em Rondonópolis, vamos ver. Nada ainda. Então vamos configurar aqui o Navchart. Então tá tudo aqui plotado já bonitinho, inclusive a nossa rota aqui em cima. Então a gente precisa atribuir as cartas, né? Carta primeiramente aeroporto, carta de saída, tá, Vupon Uno Alpha, que foi o que ele pagou pra gente. Vamos ver se a gente tem alguma restrição. Tem só. Aqui tem que estar acima de 12 mil pés. Nível de voo 110. E o resto, tranquilo. Nada fora do padrão. E aí é correr para ser campeão mundial e até chegada lá em Palmas. Vamos colocar lá já a chegada em Palmas também. Pegar a carta do aeródromo, a chegada que ele pagou pra gente, que eu já esqueci com essa minha memória de formiga. E back 2 alfa. Ah, então a gente vai chegar aqui pelo Liebeck, ingressar na chegada. E a nossa aproximação, vamos ver se tem controle. Como a gente está conectado no Enval, não tem controle, então fica a nosso critério aqui. Vamos pegar o mais de boinha pra gente. Ah, vem por aqui, né? A gente vai decolar, a gente vai pousar na PC-32. Volta. Nosso último fixo aqui é o Papa Juliette 026. 026, essa aqui, essa aproximação pra gente tá boa, RNP e Yankee da PC-32. Belezinha? Então vamos lá agora colocar tudo isso aqui que a gente falou. Vamos colocar dentro do nosso Citation. Bora pra dentro do avião. Boa. Então vamos lá, primeiro de tudo, o combustível, né? Vocês lembram como que toda live eu falo isso, como que faz pra gente colocar essas informações aqui no Citation, uma vez que o computador de bordo dele não tem. Então primeiramente a gente vai fazer tudo aqui pelo menu do Flight Simulator. Deixa eu abrir aqui. Então, combustível. Como é que a gente faz para primeiro colocar o Zero Fuel Weight, que é o peso sem o combustível? A gente tem que. Tira o combustível. Tira o combustível. Zero Fuel Weight 4971. Aí a gente controla aqui em cima. Bota ali embaixo. 4973. A gente tira dois quilinhos daqui. 4971, tá? Que é o total aqui. O zero fuel weight é o total sem combustível. Aí aqui já com os passageiros e a bagagem, etc. E agora a gente coloca o combustível, né? Que ele falou pra gente aqui. Fuel block, o block fuel 2.2. 2279, que a gente chega mais perto. Vamos lendo aqui embaixo, até aqui no fuel, max allowable fuel. Então, 2274, ele pagou 79, 5 kg de combustível pra gente não vai fazer muita diferença. Tá? Inclusive a gente tem uma reserva aí de 45 minutos, então 5
quilos não vai fazer a menor diferença de combustível pra gente. Tá? Aeronave devidamente abastecida. Bora ligar. Primeiro de tudo, bateria. Aviônico em dispatch. Display flight, standard flight display on. Emergency lights armed. Desliga o master caution, master warning. Tá, estamos na bateria. Vamos ver se esse aeroporto tem ground power. Eu já esqueci aqui. Volta aqui. 7. Tem ground power. Vamos ligar. Ground power para não correr risco de ficar sem bateria. Bom, primeira coisa que a gente faz: initialize position. Posso init. Já pego o GPS daqui que está no esquema. Flight plan. Origem. Sierra Bravo, Romeo Delta, Rondonópolis. Destination, Sierra Bravo, Papa Juliette. A distância, 530 milhas. Nosso departure vai ser Ovipo ou no Alpha. A gente decola da pista, deixa eu confirmar que era 20. 20. Tá, e transição é em Usuma, Suka. Aqui. Executa. A nossa chegada, a gente já põe aqui para não ter perigo depois. É o Liebeck 2 Alpha, Lib 2 Alpha, VOR, Rinavi Yankee, da pista 39. Transição, Papa Juliette 026, que foi o que a gente tinha falado lá no o Navigraph aqui só para o Navchart, então a gente vai chegar daqui. Tá, vou colocar essa carta aqui, ó. Então essa é a nossa chegada. Juliette Papá ou Papá Juliette da 026. Deixa eu só atribuir essa chegada lá. Falei, coloquei errado, hein? Interessante, não tem o 2,5 aqui. Ah, tá aqui já. Ah, isso funcionou. Aí, agora sim. Então agora tá certinha a nossa chegada. Também a gente pode colocar a nossa saída aqui também. Tá direto Izuka. Beleza? Boa. Tá tudo configurado aqui bonitinho. Nossa chegada, nossa saída. A gente vai configurar as rotas. Plano de voo. Back 2 Alpha. Na verdade, estou acostumado com um Boeing. Ah, esse aqui. Vamos ver se ele deixa eu colocar aqui. É, aqui ele já está fazendo um DCT. Suca, papapá.
Vamos colocar de novo. Eu tô acostumado. Tô achando que tô no Boeing que ele sai. Você pode colocar os dois e ele já vai fazendo pra você, né? Vou colocar aqui, cadê? Isuka Upper Mic 799. Ver se ele deixa. Opa, temos um novo seguidor aí, Brown VR. E aí, Brown VR, brigadão, cara. Valeu pelo follow aí, mano. Como você tá? Você tá bem? Apanhando aqui um pouquinho com o Citation, fiz uma cagadinha. Tem que arrancar tudo isso aqui e colocar de novo. Vamos ver se agora vai. Ah, agora sim. Então, Upper Mic 799. Deixa eu mostrar aqui como é que tá com a nosso plano de voo. Então aqui, a gente já colocou nossa seed, nossa transição e agora é a nossa Aerovia Upper Mic 799. Cara, tô bem, velho. Tô bem sim. Melhor agora que você tá aqui acompanhando a live. Seja bem-vindo, espero que você tenha, que esteja curtindo. Dá um feedback aí como é que tá, se o áudio tá bom ou não tá. A gente tá fazendo a sétima perna da Business Jet da Ival. A gente já fez algumas antes, estão aí nos VODs do canal. Se quiser dar uma conferida, acho que vale a pena depois que acabar a live, claro. Então, Upper Mic 799. Esperar que a Working Tides demore um pouquinho para trazer essas informações e a gente vai para Urico. Um F aqui ia ficar estranho, né? Mas tudo bem, cadê? Uniforme Romeo, Índia, Kilo, Oscar, com Canon, isso. E aí, DCT para Liebeck. Oh, valeu pelo feedback aí, maninho. Acompanha a live aí que vai ser bacanudo. Ah, é, tá pensando em fazer um voo hoje? Pra onde, cara? Ah, que interessante, ele não tá deixando aqui colocar ali back. Bom, será que aqui já é a nossa chegada lá, né? Boa, boa, boa. Então é isso mesmo. Tô pensando ainda de onde sair e para onde vou. Olha, aqui eu tô fazendo Rondonópolis, Palmas. Pouzinho relativamente aí curto para ter uma para ter um lazerzinho é bacana. Bacana. Vamos colocar aqui, já tá com a nossa plano aqui, tudo bonitinho de Urico para Liebeck e Liebeck nossa chegada aqui, nossa start. Certo, Perfinite. Qual que é o nosso cruzeiro? Qual que foi o cruzeiro que o Simbrief pagou pra gente, ó? 390. 390, nosso Zero Fuel Weight 4971. Vou colocar aqui. Vento. Vamos pegar aqui no Simbrief, que não tá fedido pro metal de novo. Vamos ver do metal, ali que atualizou, né? Tava pra atualizar. Ah, atualizou. O vento deu uma mudada, deu uma aproada. Eita, agora que vim ver que meu Simbrief tá no Iraq 2210. Mas é o último, né? 2210? Ou estou enganado? Vai até 22:10, vai até o dia 15. Eu acho que dia 15 aí muda para o 22:11.
Certeza, deixa eu ver aqui. Aqui eu nem lembro mexicano, acho que status. Não, tá atualizadinho, ó. Ah, acho que já tô no 11 já e tô falando groselha pra você, mano. É isso mesmo. Ativo do 3 de novembro até 30 de novembro. É isso mesmo, você tá certo. Eu já tô no 22.11, na verdade. Eu tava no 22.10 até anteontem. Atualizei pro 22.11, tá certíssimo. Tá corretíssimo. Ah, acontece, acontece. Eu coloquei uns. Acho que um mês e meio no 22.9. Quando atualizou, atualizou pro 22.10 e logo em seguida veio o 22.11. Então há uma semana entre atualizar um e outro. Tem isso, tem isso. Apesar que não muda muita coisa pra gente, né? Mas é bom sempre ter atualizado. Tá, vamos lá, Perf Init, Takeoff. Era o que a gente estava colocando. A gente foi ver os ventos aqui no METAR. Ó. Então o vento aqui tá 108,5, 33 graus e o ajuste 1.0111. Então 108,5, 180 na verdade. 180, ah, 180,5 QNH. Zero no Uno e temperatura continua quente aqui em Rondonópolis, né? Condição da pista seca, né? Também. Tá falando centro-oeste, né? Tem que estar seco mesmo. E é isso aí, a gente decola de flap 15. Nossas velocidades todas aqui. Vamos enviar para o PT. É fácil voar esse J4? Cara, é tranquilíssimo. É tranquilíssimo. É, você já voa Boeing A320? Cara, esse J4 é uma versão muito, muito resumida para configurar ele. É tranquilíssimo. O único ponto dele é que você. É, não é largou e ser campeão, né? Ele não tem auto throttle, então você tem que controlar bastante coisa aqui no manete de potência, inclusive no cruzeiro, em cruzeiro e na descida, pra você não tomar um overspeed. Tá? Mas essa versão que eu estou usando aqui é a versão da Working Title, não é a versão padrão do Flight Simulator. Tipo Phenom, exatamente, tipo Phenom. Mas essa versão aqui é a versão da Work Title, tá? Não é a versão padrão. Dá uma exclamação Aircraft aí que já ele vem inclusive o link pra você baixar o mod deles. Eles pegaram a versão base do avião e fizeram um mod em cima. Então incluíram VNEV, coisa que não tem na versão padrão. Parâmetros de performance, ele aceita mais parâmetros de performance, coisa que não tem na padrão. Tá, então você pega o link aí e pau no gato, cara. Só baixar e curtir o voozinho. A gente já configurou o takeoff, a gente vai subir. Vamos subir um pouquinho mais devagar. Com a razão de subir um pouco mais devagar. Opa. Nossa, isso é uma coisa que eu fico pistola. Ele não deixa você colocar só um parâmetro, tem que colocar dois. Tá, então a gente sobe com 250, que é a nossa restrição. E quando for Mach, ele vai para 0,64, tá? Porque senão também fica. Quando chega lá em cima, a razão cai um pouco. Certo? Acho que dá para tirar aqui o METAR. E a gente coloca aqui no nav chart. Qual que é a nossa altitude de transição? Aqui está 5.000 pés, é o que a gente tem que configurar aqui. Tá, cruzeiro, a gente vai a nível de voo 390. Tá, a nossa velocidade é 300 ou 0,74. Vou aumentar um pouquinho. 300 ou 0,7. 7,7, 7,6.
7,5, vai. Ah, ele não deixa. Eu sempre uso o padrão, hoje que eu quero aumentar, ele não deixa. É, então, não é tudo simulado. Mas deu pra ver aí. Próximo. E aí, na descida, a gente pega as informações para aplicar, inclusive, a aproximação. Certo? Então, o nosso Perfinity já foi, o Venev já foi, Setup já foi. Eu uso X-Plane 11. Se meu Phenom 300 não tivesse bugado, eu iria fazer esse voo contigo. Porra, cara, que chato, hein? X-Plane 11 é bacana, não tem. É que eu comprei o X-Plane 11, já faz uma cota e eu não. Pra ser sincero, eu não cheguei a voar muito com ele. Eu voei bastante o Zeebo no X-Plane 11. Mas ele tem um jatinho executivo ali também, não tem? Ou é só comprando por fora? Fora o Phenom, né? Que tá. que tá bugado. Ziba é da hora, Ziba é da hora. Zibão é bacanudo. Mas aí agora eu comprei o PMDG pro Flight Simulator, né? Não tem muito o que fazer. Então, beleza. Blá, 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 blá. Tá tudo configurado certinho. A gente pode dar um start no bichão aqui já, né? Pra ir ajustando o PFD. Então, primeira coisa. Start no motor 1, tem do simulador também. Cara, deve ser, mas deve ser também aquela versão bem basicona, né? Não deve ter muito simulado, igual as aeronaves do Flight Simulator. Tá, então de olho aqui no N2, ó, N2 20. Já pode dar o start e eu ver se. Barulhinho lindo desse motor. Tá subindo ITT, apagando esse ITT. A gente já pode dar start no motor 2. Ou né? Tá, jato executivo você não faz diferença também. Inclusive no jato nos de companhia também, vai da companhia com o motor se dá start também. Não tem muita, muda muita coisa não. Eu tenho costume a motor da direita e motor da esquerda. Mesma coisa. Bateu 20 aqui. Start no outro motor. Starter. Assim também é. Acho que é padrão, acho que a maioria, né? A maioria muda mais pro lado abre da direita e depois da esquerda. É comunzão. Beleza, os dois motores ligados, a gente pode. Olha que cabaço, faltou o beacon aqui, né? Eu ligar o motor sem o beacon acionar. Então a gente já pode avisar os passageiros ali que já já a gente vai dar um rolê. Vamos ligar os aviônicos. Configurar aqui, ó. O Baro que a gente tinha visto em Rondonópolis era o Uno 0, Uno 1, né? Bom. Opa, tô aumentando. Pro zero no uno. É o nosso bar, nossas velocidades estão todas aqui. A nossa altitude é o nível 390. Beleza. Flight Director ligado. Nosso heading da pista. A gente pode já pegar aqui no aeroporto, porque a gente vai precisar dessa carta para
coordenar ali na eval, tá? A gente vai decolar da pista 2.0. Então, heading é 197, é o que a gente coloca aqui no nosso HDG. Tava quase, inclusive, não sei por que tá mudando. Beleza, a gente tá bem na través da pista aqui, na lista de travessa. Acho que é isso, tudo bonitinho. Por enquanto é só, vamos ligar o ar-condicionado pra galera. Ela checada, a gente vai subir um FLC de 250, que foi o que a gente configurou ali, Flight Level Change. A gente sobe com uma razão um pouquinho menor. Esse texto entrou na minha lista de querer voar algum dia. Cara, ele é gostosinho esse avião aqui. Ele é gostosinho de voar. Só apanha um pouco ainda para pousar ele, porque como ele é leve e eu tenho a cabacice de chegar às vezes um pouquinho mais rápido do que deveria, na hora que você dá o flare ele tende a subir um pouco. E aí vira e mexe eu faço uns bounce na pista. É uma bosta. Mas aí sou eu, né? Eu que sou cabaço. Vou botar uma luz aqui. Vamos ver se tem controle. Duvido. Essa hora o controle tá dormindo, né, Ival? Sem controle, então vamos coordenar no Alto Nikon. Então aqui que a gente vai sair. A gente vai sair do pátio 1, Alpha. É a única alternativa que a gente tem. Ingressa na pista pro backtrack, a linha decola. Certo? Vamos aqui, táxi, pista 20, via Alfa. Enviado. Táxi light, logo light. Não precisa estar de dia, mas eu gosto de entender o logo light. Provavelmente a gente vai decepar o nosso amiguinho. Vamos fazer um. Uma volta, vamos decepar o nosso amiguinho, vai. Não sei o que ele tá fazendo aí paradão também. É, qualidade esse apitão aqui é porque você não ligou o pitot hit. Você só liga o pitot hit na hora que você vai decolar. Aí ele fala que você não ligou o pitot hit. Normal, é. Vamos ingressar aqui no Alfa. Uma coisa ruim do Citation agora, eu não sei se é por causa do mod da Working Title, ou se realmente o Citation é assim, é que o VNAV ele não funciona muito bem na subida. Na descida ele funciona perfeito. Na subida já não funciona muito bem não. Vou pegar o VNAV aqui, ó. Tanto que se eu colocar o VNAV, ele fica V Flight Level Change, sabe? Ele não. Mesmo se você ligar o Flight Level Change, ó, V Pitch. Tá, ele não funciona assim na conforme restrição, etc. Você tem que ficar controlando. Vou deixar o FLC. É, então. Ou eu que sou burro, né? Ou eu que sou burro e não tô sabendo mexer. Tá, bora voltar aqui que você clica ali e ele some a. Às vezes pode ser que sim, que eu só tenha se decolado de aeroporto sem restrição
máxima, né? Geralmente é só mínima. Então, que nem aqui, a nossa restrição é 11 mil, nível de voo 110. Então, já vou estar mais alto que isso. Então, aí acho que ali ele não me restringe. Depois eu vou fazer um teste. Talvez seja isso. Então, estamos alinhados, estamos na ponto de espera aqui. Podemos ligar o nosso ICAS. Já está no nosso Auto Nikon. Tá, vou coordenar que vou entrar na pista para fazer o backtrack. Ele não pegou. Esquece. Array, beleza. Landing light. Bora ingressar, ninguém na final. Nem ali nem cá, podemos ir. Eu tenho que fazer um teste com o aeroporto um pouco mais restrito, né? Por exemplo, Congonhas, Guarulhos, Santos Dumont. Ele deve ser isso. Eu não peguei nenhum com restrição de teto. Eu acho que ali ele vai me restringir. Você sobe com o Flight Level Change a 250 nós. Se ele estiver chegando perto da restrição, ele vai me estabilizar naquela altitude até passar o ponto. Pode ser, pode ser. Pensando bem agora, pode ser isso. Aqui a gente ingressa na pista do backtrack. Junta meu rudder um pouco sensível demais, mas o vento. Centerline pra quê? A gente não precisa ir até lá o final, tá? Isso aqui de pista pra gente dá e sobra. Vamos fazer o backtrack aqui. O aeroporto um pouco feinho, né? O aeroporto padrão do Flight Simulator. Isso aqui de pista dá e sobe pra gente. Sabe comunicar com a torre? Sim, sei sim. Então a gente tá alinhado. Flap 15. Ligar o pitot static hit. TO. Segura aqui. Take off. Airspeed Alive. Olha como tá puxando. 80 knots. Olha só como ele. Poxa, meu rudder tá muito cagado. É a segunda vez que eu decolo saindo, desalinhando da pista. Ai ai. Gear up, vamos seguir aqui no Fly Director. Vou colocar o auto throttle, o throttle in climb. Agora curva para esquerda.
Ainda não sei, tenho que aprender ainda. Cara, é tranquilão. Quando eu comecei, tinha muito cagaço de tomar esporro. Mas a galera é gente boa. Quando ela sabe que você tá aprendendo, eles ajudam até, sabe? Autopilots. É o Neve. Tá, e agora o problema é isso aqui, ó. A gente colocou o nosso FLC em 250 nós. Ele vai manter 250 nós pra gente aqui. Tá, passou. Quando chegou nessa parte vermelha aqui, nessa linha vermelha. Eu não lembro o nome, eu sempre esqueço o nome dessa jaca. Ele vai apitar. A gente tá com overspeed. Tem sobre fonia, que é o que tá querendo dizer aí do pra comunicar com a torre e tal. Tem vários vídeos no YouTube, inclusive tem um do Perna do Vento, se eu não me engano, gente boníssimo. Ele disponibilizou um sisteminha, um site que ele te mostra como você deve fazer, inclusive fica na sequência bonitinha. É bacana. Depois eu ver se eu acho aqui quando tiver no. Ah, eu uso esse site para aprender. É boa, boa, boa. É referência esse site aí. É referência. Cara, é tranquilo. É que não tem. Não, tá sem controle aqui agora. Tá, vamos ver se a gente entromba algum controle no meio do caminho. Se alguém ali do centro. Brasília aparece. Ah, eu tô fazendo muito voo sem controle ultimamente na Ival. E se alguém do centro Brasília aparece, aí dá pra bater um papo com eles. Mas cara, é de boníssimo, velho, de boísta. Não tem crise não. Ah, a pior parte, que eu acho que é a parte que você deve ter mais receio, que é o que eu tive também, é no. No momento que subiu o flap aqui. Ah, já tinha subido já. É na aprovação do plano de voo, né? Olha lá, é isso mesmo que eu falei, ó. Só abrindo um parênteses aqui, ó. Funcionou o VNEV na saída, na subida assim, ó. Ele vai me restringir. Por quê? Vou tirar um pouco a velocidade. Não, vai tomar overspeed aqui. Ele me restringiu. Depois a gente passa acima de 11, né? Então, deixa eu ver, exato, e quando fala para copista ir, tem uma dicção horrível. E ainda, para repetir o que a torre disse, me enrolo todo. Cara, dica. Tenha sempre em mãos, ó. Papel e caneta, tudo isso aqui são coisas, marcações que eu fiz para algum voo, sabe, na Ival, no Vatsim, enfim. Oscom. Então tenha sempre um papel em mãos. Papel e caneta em mãos. Quando você fizer ali a aprovação do plano de voo, ele não vai falar nada que você já não saiba, porque o nível de cruzeiro você já tem, a altitude você. Altitude não. A saída você tem, transição você tem. Tá, se você anotar tudo isso antes de falar com eles,
Fica mais tranquilo, você só repete. Dá uma confirmada, às vezes ele pode, sei lá, mudar alguma coisinha ali, mas nada de demais. Então você anota. Deixa eu ver se eu tenho aqui. Eu não tenho nenhum limpo aqui, tá tudo rascunhado. Pra te mostrar, mas cara, nada que você. Ele vai falar pra você, você. Você não vai saber. Tá? É bem tranquilo assim. Cara, papel, papel, papel. Eu sempre vou aqui com coisinha de papel, uma caneta na mão. É o que que. O que ele vai falar, posso até te mostrar. Uma coisa que eu fiquei muito pistola assim, porque o meu medo não tinha justificativa. Vou só mudar aqui o formato. Esse medo assim não tem justificativa, porque você anotando tudo no papel assim, o que ele falar para você é o que você vai ter anotado. Quer ver um exemplo? Por exemplo, aqui, ó. Quando você vai falar com a torre, você vai pedir a autorização que eu estou fazendo aqui, que seria o meu. Você sempre tem que se identificar, né? Então seria a aeronave, Papa Romeu Alfa Lima Sierra. Para Palmas. Para nível de voo. Tá aqui em instrumentos, né? Geralmente a galera voa mais de instrumento. Só quando é VFR e tal, que. Você faz um tipo diferente. Então você vai lá pela torre, autorização para Palmas, nível de voo, instrumento, nível de voo 390. Então se já tiver anotado instrumento, nível de voo 390, aí ele vai falar para você, sei lá, Papa Romeu Alfa Lima Sierra, autorizado Palmas, nível de voo 390, decola da pista 20, saída Op-Voo 1 no Alfa com transição Izuka. Isso aqui você já vai ter anotado, anota sempre a saída. A pista, a seed, que é a saída, e a transição. Aí a única coisa que. As coisas que ele não vai ter, que você não vai ter, que você vai ter que pegar depois. É a. Ele não tá subindo aqui. Que já era para subir já. Vou ajustar aqui, já te falo. As coisas que você não vai ter, que ele vai ter que anotar depois é só o transponder, na verdade. O altímetro você já pegou no METAR. Do aeroporto, vai falar altímetro 10111, aloca transponder, sei lá, 12, 3, 4. Só isso. E aí você coteja tudo que você anotou, mais o altímetro e mais o transponder. Acabou, problema resolvido. Aí ele fala táxi, táxi, você tem que ter. É só. Uma coisa que às vezes o pessoal fica um pouco pistola. Eu até entendo, porque você tem que voar com carta, cara. Você tem que ter a carta. Até ele falar táxi via Alfa, informa no ponto de espera da pista 20, que é a pista que você vai decolar, coisa do tipo. Carta você tem que ter. Se não tiver do nave graph. Que tenha da OIS Web, que use o Open Charts, mas é bom sempre ter carta. Eu que sou muito bobo e não aprendo a falar, nervosismo toma conta. Ah, eu sei como é, cara. Sei como é. Eu já me preparei para fazer um voo, tudo bonitinho, anotei tudo bonitinho, preparei a aeronave. Na hora de pedir autorização do plano de voo, eu desconectei porque fiquei nervoso. Eu te entendo perfeitamente.
Mas das caras, pega, sei lá, um aeroporto que tenha lá um pessoal que não esteja muito movimentado para fazer isso, sabe? Tipo, sei lá, pega um aeroporto ali, num horário ali que só tem você e mais dois aviões. Outra coisa que ajuda bastante é conecta em modo observador e fica ouvindo o pessoal conversar. Ajuda bastante. Assim, não tenha medo, cara. Não tenha medo. A galera abraça bem. É uma coisa que você tem que ter, assim, eu concordo bem com eles que eles ficam puto, é tenha em mãos a carta, sabe? Tipo, não fica. Deixa eu colocar aqui no modo standard, no padrão. Tenha sempre em mãos a carta, sabe o procedimento certinho que você vai fazer. Se não souber, tenha lá a carta aberta, bonitinha pra você se localizar. Que às vezes é meio ruim, assim. Eu já vi controle perdendo. Não chegou a dar esporro no cara, né? Mas você viu pelo tom de voz do cara, o cara ficou puto porque a aeronave chegou e simplesmente foi direto para a final da pista, sendo que ele estava vetorando mais três aeronaves ali. Tipo, o cara ia ser o quarto da fila, o cara simplesmente furou a fila e foi direto pro final. E assim, o cara ficou puto. Tá, então é esse tipo de coisa assim que eu acho que um pouco de sensatez ajuda, né? Então eu acho que é bacana. Não sabe, velho. Puta. Ah, controle é. Ah, tem, o controle vem e fala, tem condição de ir para tal. Não sabe? Pede a direção. Ah, não tem, consegue me vetorar? E aí ele vai te vetorar. Outra coisa também é conhecer o mínimo da aeronave, né? Num caso desse ainda, tem condição de ir para tal lugar? Se tá com a aeronave aqui e tal. Não sei porque eu não conheço a aeronave, sabe? Porra, você tá voando uma aeronave que você não conhece, é complicado. Então conheça o básico da aeronave para poder. Pra poder estar numa rede. Mas de resto, cara, os caras são bem de boas assim. Pouquíssimos casos que eu vi de alguém levar esporro. Ainda bem que eu não fui um deles, né? Mas com razão, assim, deu pra ver que foi com razão. O cara não se prepara, não segue procedimento. Às vezes o cara tá lá na. Tá no gate e já quer direto alinhar e decolar, sabe? Tipo, é complicado. Mas não tenha medo, velho. Isso é foda mesmo. É, não tenha medo. Abraça a causa e vem voar com a galera, velho. A galera é mega gente boa. Vamos ver. Nosso nível de voo aqui 390. A gente tá subindo aqui no flight level change de 250 nós, com uma razão de 2100. Tá, mais 14 mil pés a gente estabiliza. Vou configurar aqui como é que tá. Vou ver de novo aqui se não tem nenhuma esta não tá nada incompleto. Ó, tem dois leeback aqui, ó. Ixi, isso aqui vai dar problema, hein? Deixa eu ver se não é o. Alibec 346. Papa Juliette 023, Papa Juliette 24, 26. Alibec. Aí ele tá indo direto pro ponto de espera aqui, no caso de aproximação perdida. Vou ajustar isso aqui depois. Mas aí, mano, vou deixar a live rodando aqui e vou fazer umas coisas aqui na minha casa. Beleza, cara, brigadão aí pelo Lurk. E volta aí depois. E uma horinha mais ou menos a gente deve estar preparando pra descida. Tá, valeuzão mesmo aí. Qualquer coisa grita aqui no chat que a gente vai trocar uma ideia. Valeu mesmo por aparecer. Obrigado pelo follow de novo aí, cara. Obrigadão, Brown VR. Bom, deixa eu ajustar aqui. Tamo junto, mano. Deixa eu ajustar isso aqui.
Isso aqui não tá errado, isso aqui tá muito errado. Isso aqui foi aquela cagadinha que deu lá na hora de montar saída, chegada, né? Vamos ver. Aqui. Executa, vamos ver como é que tá agora. Tiver Urico. Urico. Agora sim. Ah, na verdade aqui ainda tem que colocar o Liveb, né? Deixa eu colar direito rapidinho aqui no Langchart. Urico, a gente vai dar um DCT para Libek. Boa. Agora tá certinho. Tô horrível pra digitar. Sei como é. Valeu, mano. Tá de furico. Urico. Uricô. Back aqui e tal, tudo certinho, vamos acompanhar não. Esse cara aqui, plano. Index problem. Caraca, não lembro. Aqui, o next. De cubimatch, de bug, tá. Isso aqui é upper mic até furico. Furico liback. E liback a gente faz a nossa chegadinha lá, né? Beleza, mano. Tá, então eu gosto de deixar esquema aqui e nessa. PFD as o error não funciona. Opa, falta ligar o TCAS, né? Controle, sem controle, sem controle. E outra coisa que eu também curto deixar às vezes, né? Nem sempre. Então, beleza. Um minutinho para Mansi, 6 minutos para Vudir. Tá estimado em chegar lá em Palmas em 1h15. Ah, vamos ver como é que está o nosso combustível. Oh, meu Deus, no prog. Não. Até aqui. Tá estimada chegar com 1140. Não sei não. Tá, por enquanto cada motor tá gastando 309, ou seja, os dois juntos 338, né? Fica aumentando, a gente já gastou 638 e já gastou 332. Ah, lembrando que isso aqui é por hora. A gente já gastou tudo isso, ou só isso. A gente está aqui estimado em chegar em Palmas em 1h13. Nosso combustível está estimado para chegar na reserva 2h35. Então a gente tem combustível a rodo sobrando aqui. Então mais 1.000 milhas para chegar na reserva. Isso com esse fluxo de combustível que a gente está agora, né? Que é consumindo 308 kg por hora. Não vai ser tudo isso não. Tá? Quando a gente estabilizar ele vai consumir menos e à medida que a gente sobe ele consome menos ainda, porque precisa de menos combustível para dar mais empuxo, tem menos arrasto. Boas.
Moco, aqui o nosso Todd, nosso top decente, bem depois de Furico. E a gente vai seguindo a nossa viagem, nossa sétima perna do Business Jet Tour da Ival. Vamos torcer para aparecer algum controle. No meio do caminho. Eu tô batendo papo e esqueci aqui da luz de pouso e do neve, né? Posso desligar o beacon. Tá, a gente já vai estabilizar. Vamos livrar a galera lá atrás. Olha lá. 1000 check. Já já a gente estabiliza. Estabilizou, a gente monitora a velocidade aqui. Tá, que a gente combinou que essa que ia subir em subir não. Manter cruzeiro era 77, né? Tá aqui 74, mas ele não deixou alterar, então vai no 77 mesmo, pau no gato. Uma coisa que vai ser legal acompanhar é isso aqui, ó. Estabilizou. A velocidade vai começar a subir. E aqui vai começar a cair mais rápido do que realmente o tempo decorre. Já estava 1,9, já está para 1,7. Aí assim vai. Vamos de olho, ficar de olho aqui, ó. Aqui que é o bicho pega. Um olho no peixe, outro no gato. Um olho no voo, outro no controle. Ver se aparece alguém aí pra controlar nós. Ponto 7, vamos lá. Sete um. Que vai estourar primeiro o overspeed ou 77, né? Ele não vai deixar a gente alterar mesmo, né? Pelo que eu tô vendo. É. Que sacola, mano. Já caiu bastante, a gente não passou nem 10 minutos e já estamos 50, menos de 1 hora para chegar no destino. Tá bonito. Tá comendo combustível, tá bebendo combustível a rodo. Parece uma Opala isso aqui. Vamos ver como é que tá aqui. Foi estimado chegar a 1.312 de combustível, tá? 590. É o que ele tá usando. Olha lá, 58. Mais 10. Mais 10 a gente puxa um pouco mais.
vai tomar overspeed aqui, quer ver? O que vai chegar primeiro? Mais um, mais um. Cheio demais. Como eu disse, é ficar coordenando sem aca aqui. Pior que a gente tá com um vento de popa, velho. Isso ajuda a gente pra caramba ali, pra chegar mais rápido. O famoso vento de cauda, né? Na real. Isso ajuda a gente a chegar muito mais rápido. Vento de 41, calda empurrando a gente. 72, 73, vou tirar um tiquinho. Estabilizou, boa. É isso aqui que a gente tem que manter. A gente pode fazer, a gente já pode configurar a nossa descida, né? Verificar uma coisa. Pegando aquela vai e volta, vai e volta. Aí, ó. É Papa Juliette 26. É 29. Back 26. Ele pagou 2.000? Ah, não. Aí cê tá de brincadeira. Cada vez que eu faço uma brincadeira dessa, ele zoa o meu rolê. Vou pagar isso aqui. Agora sim. Ah, 4.000. Não quero chegar acima de 4.000. 3.500. 3.400. 1.600. Ele podia ser acima, né? Deixar 1.600 no outro, né? Ver se ele aceita. Ah, aceita. 1.600 aqui. Ah, e beleza, ele pode calcular para descer um pouco mais suave. Ao invés de chegar a 1.600 e ficar arrastando até. Até a pista. Vamos conferir o metade de novo. Metade. Só vai atualizar, ele atualiza cada uma hora, né? Atualizou 17. Tá vendo 310 com 4. Chuvas na vizinhança. Poucas nuvens a. Aliás, nuvens esparsas a 25. Poucas nuvens a 33. 3.500 pés. 3.300 pés. 31 graus, tá? Então a gente vai usar isso aqui, essa informação, para configurar nossa chegada. Descent. Approach. Daqui ao vento que a gente colocou aqui, 301 com 304 com 210 com 4. Temperatura 21.
Kinegar, 1-0, 1-0. Ah. Kinegar, esse ajuste aqui é de chuva, pra chuva, não? A condição da pista tá seca ainda. Ela tá VFE, então, chuva da vizinhança. Vamos ver, né? Ficar ligeiro que se começar a chover. Ah, o vento tá. A gente vai decolar praticamente com o vento em proa. Pouso, decolar não, pousar. De fuça pro vento. E é isso. Configuradíssimo. A gente pode dar uma olhadinha lá pra fora, né? Seco aqui da região centro-oeste do país. Ninguém sem controle ainda. Provavelmente sim, senão ele teria me chamado. Passou um tanto. Passou, vai passar um tanto próximo a gente, mas acho que tá muito longe, a gente não vai conseguir ver. Estabilizou, vamos configurar o nosso. Nossa descida também. Então a gente vai descer, vai chegar aqui pelo Papa Juliette 026. É o nosso Initial Approach Fix, Intermediate Fix. E aí a gente vai pro. Para final. Ah, então aqui tem que chegar a 3.500, blá blá blá. O VNED vai ajudar pra caramba a gente nisso. Ah, o nosso mínimo é o no 024. Vamos colocar o mínimo aqui. Deixa eu subir um pouquinho pro lado pra vocês verem onde que é. FD menu. Apps, aro, ou 210 24. Tira aqui. É 102 porque ele não deixa você mexer em unidades, só em dezenas. Ah, então o nosso mínimo está configurado. Uma coisa que eu tenho que configurar também é isso aqui. Deixa eu só habilitar. Depois a gente configura ali embaixo. E a nossa altitude. Vou colocar 1.620. O controle aparecer aí, ele vetora a gente. Boa, 1.600. Certo? Sobre. Velocidade de chegada aqui, ó. É aqui. Então 106, 113. Envia. Espera um tiquinho. Pronto. Agora ele vai estar aqui. Cento e doze. 103. Ah, aqui ele deu um a mais, ó. A gente ajusta aqui 113. Não tem problema. Tudo configurado, agora é só chegar no nosso top of descent que o bicho vai pegar. Parada pro print, print da capa. Foi, eu não sei. Pareceu que sim.
Foi sim, deu bom. Já tá na metade do caminho, mais 46 minutinhos. E a gente chega em Palmas, meu irmão. Palmas, palmas, não criamos cânico. Essa paisagem. E podia dar para você mexer a câmera também, né? Só que olhando assim de fora parece que o motor é pequenininho, mas não é não, cara. O motor é grandinho até, ó. Comparação com o tamanho do... das poltronas. O motor é grandinho até. Oxi, aí. Beleza. Tá. Combustível aqui, como que estamos de combustível? Tranquilos, tranquilos, tranquilos. Tá. Estimado aqui para reserva mais 2 horas e 40, então, nossa, vai sobrar combustível aqui a rodo. A gente sempre coloca por padrão 45 minutos a mais de combustível, né? Então, você vê aqui o estimado. 44 vai arredondar 45, mais 45 seria 1 hora e meia ainda, né? Mas aqui são 2 horas para chegar na reserva, então tem combustível pra caramba. Pra caramba. É porque ainda tem o alternado, né? Não pode esquecer que o combustível não é só trajeto de A a B, tem A, B e C. Então, entre o A e o B e o alternado, então aquilo tudo que a gente coloca é o A e o B mais o C, então por isso que tem combustível sobrando a rodo, e mais além desses três pontos, ainda tem a reserva com mais 45 kg. Se tu conseguir, se tiver que ficar fazendo uma espera ou no, lá no alternado e tal, ainda tem mais 45 kg para fazer, 45 minutos para fazer essa espera aí. Por isso que tem combustível a rodo. Olha quanto tempo eu gastei já nessa aeronave? 26 horinhas. 26 horinhas. 6 horas de vuelo. Vamos ver se vai ser igual às outras duas últimas pernas. E nossa, eu tô aqui com o nave chart aberto, nem precisava, né? Vai ser com as duas últimas pernas. E assim que a gente toca o solo, o controle entra. Começou de novo? Bom, 6 minutinhos para chegar em Arnag, depois mais 9 minutos para chegar em Ivrev, Ivred.
Sempre. Gente, o ventinho aqui já tá um pouquinho na. Ainda tá de cauda, mas empurrando um pouco mais pra direita. Tá vindo da esquerda, né? Assim, por que que eu digo que eu gosto bastante de fazer voos VFR e FR raiz, né? E agora é aqui assim, é batendo papo, apreciando a paisagem, só aquela administrada no combustível, no curso, ver se tudo certo, ó, com velocidade. Porque no VFR e FS já tem que estar ali toda hora, mexendo no avião, colocando o avião para voar, né? Aqui não. Aqui é decolou, nivelou e ser campeão. Pois, metar lá, ó, nem coloquei o bar aqui de da chegada. No zero, no zero. Já deixa aqui no stand-by ele bonitinho. Tá, é, que mais, que mais? Então, Arnag, depois Ivred, depois Furiko. E aí no meio do caminho tá o nosso Top of the Sand. Ó, a gente tem controle Brasília, controle Goiânia online, mas o centro Brasília, que é o que a gente gostaria, não está. A gente vai pousar na pista 3-2, correto? Na cabeça de formiga. Do a barrel roll. Esse modo drone é divertido. Um minutinho para Arnag, 5 Ivred. Galera aqui só. Batendo uns papos.
Daqui são 90 e poucas milhas pro Furico. Pra Urico. E depois mais umas 50 pra gente começar o procedimento de descida. Um pouco menos de 50, vai. Pra gente continuar o procedimento de descida. Iniciar o procedimento de descida. Urico. Pãozinho. Tranquilo. Deixa eu ligar o Vineve. Se não ligar o Vineve, ele não desce sozinho. Não adianta nada. Altitude. Eu aparecer, o que ele faz? Ah, então o CAPS. Bom, bom. Os comportamentos que ainda tô pegando as mães aqui. Acho que manter, acho que deixou cair um pouco a velocidade, bora pegar ela de novo. Tem que ser 77. Deixou cair, bora pegar de novo. A gente colocou na descida? Duzentos e noventa, beleza. Esse momento tá bom. Altitude de transição. Como não tem controle, a gente. Vai ter que pegar aqui, ó. Altitude de transição lá é 5.000 pés. Dá pra gente saber o nosso nível de transição. Que é quando a gente vem de nível de voo para altitude, geralmente é o controle que passa para a gente. Não tem de praxe sempre 500 pés, ou 500 pés acima, 500 pés a mais que a gente tem que colocar aqui no caso aqui que era 5.000, já tá 5.500. Então, nível de voo quando tem dois aqui é 0 sempre à esquerda, então 0,55. Quando tiver 0,55, a gente coloca o nosso barão em ou no zero, no zero. Opa, vamos tomar overspeed já já.
Bem que olhei, hein? Cinquenta milhas para Aurico, 100 milhas para o nosso Top of Descent. Para a gente começar a descida. E o Centro Brasília não apareça agora, porque senão vai ficar complicado. Até ele pegar toda a galera que tá voando aqui no centro e autorizar nossa descida, vai zoar o rolê. Espero que só. É, tem um cara saindo de Tocantins, lá de Palmas e indo pra Congonha, tá vindo aqui pra São Paulo. E eu chegando. Mas acho que o cara já tá no ar, deixa eu ver. Tá. Sobrevoando Brasília. A metade tava falando chuva nas vizinhanças, mas não tô vendo um tempo tão ruim assim lá não. A visibilidade estava excelente. Estou vendo não. Ó, 36 para Aurico. Um pouco menos de 100 para nossa descida. Agora é administrar, né? Tem um amigo no Vaticin. Então, como fã, a gente pode fazer um voozinho lá depois. Faz tempo que eu não vou no Vaticin. É um voozinho curto, então acho que controla no centro, né? Deixa eu confirmar aqui. Vamos ver, quem sabe, né? Vamos ver. Começando a bater aquela fominha da tarde. Tudo configurado, VNEV, vamos dar aquele double check aqui no nosso performance. Tá, cruzeiro a gente já tá, a gente vai sair dele. Tá, a gente tá escrito aqui 10 mil pés, velocidade 250 nós, a gente pretende descer a 290 até o nível de transição 550, olha, 055. Ah, então com 3 graus de inclinação. Acho que por enquanto é isso.
Aqui não tem um approach, nosso approach fica aqui. Tá configurado. 32, 32. 31 graus, QNH 10 10, tudo configuradinho. Tá, pista seca, ainda tá seco lá. Não tá chovendo em Palms. A metade ainda. Nossa, metade vai demorar um pouquinho para atualizar, mas acho que não tá chovendo lá. Nem a TIS tem, né? Se tivesse a TIS dá pra. Pra puxar. E a TIS tem que ter controle, né? Então. Não tem. Mas depois eu quero ver se eu faço um esqueminha pra deixar a live mais bonitinha. Fazer algum overlay de metade aqui. Vai ter que desenvolver ainda, vai levar um tempinho. Então, ali ele fala com chuva na vizinhança. Será que é aquela camadinha ali, ó? Pelo metade disse que tá chovendo próximo do aeródromo, né? Ó, já tá começando a fazer a curva para Liebeck. Vamos amarrar a galera. Se tiver alguém no banheiro, dá tempo da pessoa voltar. Senta aí, cambada. Não tô vendo essa chuva que tava falando no metar. Mais 23 minutos para chegarmos em Palmas, galera. Uma nuvenzinha aqui, mas aqui tá light. Pena descida se pega alguma coisa. Plano. Parça do 2500, poucas nuvens a 3300. A gente vai descobrir quando estiver chegando, né? Então, estamos a 183 milhas de Palmas. 13 milhas. A gente acabou de passar por Urico. 14 milhas. 117 para Liebeck ou 15 minutos. Nosso top of descent já está aqui bem na proa. Mais uns 50. Aí, 52. 52 milhas aí. A gente já começa a descida. Hidratar o corpo, né? Tentar ir no banheiro. Pra fora, tá. Tá de boa, sendo clima árido e seco aqui do. Veja Centro-Oeste, controle niente. Já estamos sobrevoando Tocantins. Só mais um tempinho para
Tocar o solo de fato, né? 20 minutinhos. E a gente chega lá. Com a aeronave configurada, fica tudo mais fácil. Não tem muito com o que se preocupar. Exatamente isso. Fazendo 0.77, a gente tá bem, fica bem no limite aqui para dar um warp speed. Agora sim, a gente tá com o vento bem de cauda assim. Olha o consumo de combustível. Usou 700. Ah, cada motor tá consumindo 268 por hora. A gente tem mais do que o suficiente para chegar na. Pra de repente sair de Tocantins e pousar no nosso alterado. Vinte e cinco milhas para nossa descida, mais 18 minutinhos para chegar no aeroporto. Condição aqui boa. Tem essas nuvenzinhas aqui, provavelmente aqui que está o aeroporto. Aqui. Sessão parada para a sessão print. A gente já consegue ver até a finaleira dele aqui. O radar meteorológico não está pegando muita coisa. Isso porque não tem. Que vai acontecer já já. Em cima ele vai aparecer VPF e depois decida. Vou mexer aqui, Violapef. Era 1600, né, que a gente tinha combinado. Se encontrando já pode ir direto para cima. Então aparece PEF aqui.
e o V-Out. Quando a gente vai chegando bem perto, vai aparecer, ó, já apareceu aqui o nosso diamantezinho. Quando ele chegar aqui no centro, muda o path para VPath e aciona ele aqui em cima. Tá, e aí é a hora de tirar um pouco a velocidade, porque ele vai começar a descer. Olha lá. VPath. Iniciamos a nossa descida, bora coordenar. Tá igual. Ah, ele vai seguir essa. Opa. Bora tirar motor. Opa, Brown VR, beleza, mano? Chegou na hora, hein? Bem quando a gente tá iniciando a descida aqui. O que que a gente tinha configurado aqui? Cadê? Volta aqui. 0,74 ou 290 nós, então a gente deixa, tira a velocidade até bater 7,4 aqui. Vai dando motor, não deixa eu cair muito não. Ele tá ganhando. Mais um pouquinho. Tá podendo pelo Ival? Ah, da hora. Bom. Nada de controle, né? Então segue a vida, a gente vai assim até o final. A não ser que apareça uma torre aí. A gente segue assim até o final. Estamos cumprindo aqui o esperado. Velocidade 7,4. 7,4 é o que está marcando aqui. Então, beleza. Tudo dentro dos conformes. Pouso em Palmas deve ser bonito. Cara, confesso que eu nunca voei lá. Isso é uma coisa que eu tô gostando quando me forço a fazer esses tours, é que você acaba conhecendo aeroportos que você nunca voaria se não fosse por isso, sabe? Porque geralmente quando eu vou, devo voar para aeroportos mais conhecidos, né? Tipo, os principais ali. Então esses tours aqui da Ival, ele te força a você voar aeroportos que você não voaria se fosse por vontade, assim. Mas eu tô com o aeroporto padrão. É, provavelmente o entorno deve ser bonito, mas o aeroporto, vamos ver o que vai ter. Ah, os aeroportos default assim do Flight Simulator não é lá grande coisa não. E eu controlando o motor para não deixar cair a velocidade. A gente tem que chegar em Lübeck. Ver se tem alguma. Aqui não. Em Papa Juliette 026 a gente tem que chegar a 4.000 pés. Tá? Então tá longe ainda, tem 60, 72, 76 milhas. Ah, tá aqui. Pelo que eu tô fazendo as contas aqui, está aqui em cima. 75,6 milhas agora. 9 minutinhos para chegar a 4.000 pés, tá? Excelente, a gente vai chegar com uma folguinha até. O aeroporto é de um lado, sim.
Aí deve ser legal. Eu fiz um voo para Santarém. Santarém, ela fica, o aeroporto fica bem ali no Rio Amazonas, cara. É um visual fenomenal, assim. Você pousa na pista. É dois alguma coisa, não lembro agora qual que é a cabeceira de cabeça não. Mas uma das cabeceiras ali tem um visual fenomenal. Você vê a cidade, você vê Santarém do lado esquerdo e a cabeceira bem na frente. É assim, é bonito mesmo. Quero voar um dia pra Santarém, imagina como deve ser bonito. Exatamente, é bonito mesmo. No Flight Simulator ainda, assim, não querendo desmerecer Eval, nem nada. Eval não, é X-Plane. Mas sempre que eu vou no Flight Simulator eu fico assim, boca aberta, né? O que os caras conseguiram fazer em nível de qualidade gráfica. É um absurdo, um absurdo. X-Plane é bonito também, mas pra ele ficar bonito. Opa, a gente tá tomando. Overspeed, tira motor. X-Plane, ele fica bonito. Só que pra você conseguir deixar ele bonitinho, tá? Não é uma coisa linda, bonitinho. Você tem que instalar muitos add-ons, né? Muito mod, tem muito mod pago também para você fazer. Para você instalar, é isso que acaba deixando um pouquinho para baixo, assim. Mas eu gosto, cara. Eu gosto da X-Plane. Eu acho a física da X-Plane boa. Eu confesso que eu acho a física da X-Plane melhor que a do Flight Simulator. Sim, eu uso muita coisa e recheio pra deixar bonito. Sim, então. É que eu falo, a X-Plane assim tem seus méritos, sabe? A física da X-Plane eu acho melhor que a do Flight Simulator. Flight Simulator tá dando, os caras estão dando uma mexida. Tá, se for comparar, eu peguei na Flight Simulator no lançamento. Se for comparar o Flight Simulator hoje com da época do lançamento, é outro simulador. É, aqui qual que era a nossa. Só pra não perder um pouco o foco. 9.0, tá? A gente tá um pouco acima, fica 9.7. Assim, eu gosto da X-Plane, acho ele legal e tal, mas pra voo, pra questão visual, cara, não tem comparativo, né? Olha isso. Sim, eu também acho. Pois é. Vamos lá, vamos aqui. Ó, a pista tá bem na frente, tá? De acordo com o nosso controle de bordo. Tem umas nuvens ali. De acordo com o comentário, quando estava chovendo, próximo à pista, próximo ao aeroporto, né? Não sei se é para chuva essas nuvens, não. Vamos tirar ainda o motor. Tá um pouco acima do esperado. Eu falo a mesma coisa para todos. Se for querer um simulador para simular um voo, eu recomendo X-Plane. Caso for para visual, eu recomendo Flight Simulator. Ah, cara, eu gosto dos dois, assim, para simular voo. Eu fico mais com o Flight Simulator porque aí eu foco em um só, né? Já simulei bastante no X-Plane também. Eu assim prefiro mais o Flight Simulator porque eu faço bastante voo visual. Então, se fazer voo VFR no Flight Simulator é outra pegada, né? É outra experiência. Assim, tem muita coisa que os caras estão mexendo, que esquema de meteorologia ainda, os caras estão dando um gás. No último update os caras melhoraram bastante. É, tá novo, né? Um simulador recente. E vai chegar lá, tá? Eu acredito que nessa parte de física, assim, os caras vão conseguir chegar lá. Se não estragar o visual, tá o puro creme do milho verde. O X-Plane, eu confesso que eu até desinstalei, porque eu só usava ele pra voar zibão, depois que eu comprei o PMDG. Peguei o PMDG pro Flight Simulator, aí eu desinstalei o X-Plane.
Mas sim, realmente, questão de física, eu acho, ainda acho que está superior. Os caras estão chegando lá no Flight Simulator, tá? Mas da Experience tá superior. Eu já usei o Flight, mas era para voar só de helicóptero. Então, eles estão fazendo bastante atualizações, inclusive nesse aspecto, né? Parece que na atualização agora de novembro, é dia 22, não lembro. Vai ter uma outra sim update e parece que vai vir um helicóptero. Ah, então eles estão, ó, pra você ver, eles já estão pensando mais em asas rotativas ao invés de asa fixa. Assim, os caras estão mexendo, tá? O simulador tá cool. Eles fizeram a plataforma. Aí a comunidade tem que vir e trabalhar em cima. E eles estão melhorando a plataforma, né? Então, se você tem o Flight Simulator aí, eu recomendo instalar o simulador e já ficar ligeiro aí com o sim update, se curte helicóptero. Não sei qual é o L, mas se não me engano é um daqueles que a polícia de São Paulo usa. Ai, cara, eu não sou meio que ignorante nessa parte de helicóptero, não manjo nada não. Não manjo nada não. Tem um canal no YouTube da TC Simulator que é do Juvenal. Você deve conhecer também. Ele faz umas lives lá de helicóptero, assim, acho engraçado. Não negativamente, que eu acho bem legal que eles fazem uma operações policiais, assim, patrulhamento de helicóptero. Acho legal. E ele curte, né? Ele fez um que pousou no Banco Safra também ultimamente. Achei legal, achei bem interessante, mas assim, não é muito minha praia, não. Aí é isso, estamos chegando, aproximação aqui, tudo bonitinho, tudo setado. Nada de chuva, de acordo com o metal. O metal mentiu. Usava um L do Airbus para fazer resgate. Olha lá. É, cara, se é a sua praia, eu aconselho você ficar antenar um pouquinho ali e acompanhar esse próximo sim update do Flight Simulator. Vai vir coisa legal para você. Acho que vale a pena. Lá, 290 nós. O pessoal tá amarrado lá atrás. Passou de 10. Logolite. A gente tem que descer para 250, né? A gente tá bem acima do que deveria estar. Aqui o ground. Pronto, o speed brake, o ground spoiler. Baixo de 10 é restrito a 5, a 250 nós. Eu vou esperar Black Friday. Esperar Black Friday chegar e vou comprar umas coisinhas pro simulador. É, hardware, você diz? O conteúdo. Eu também tenho, uso aqui um SciTec Aviator. Bem velhinho, aliás, bem de guerra. Quebra o galho, mas até hoje ele não dá Logitech. Jogo joystick, monitor secundário e tal. Joystick é bacana. Então. Eu tô de olho num da Logitech, acho que é o X56, se não me engano. Outro secundário eu tive uma mulher roubou. A capa-troa. E aqui eu tô simulando, tô aqui no meu monitorzinho de 34 Ultra HD e usando o notebook como monitor secundário para acompanhar a live, bater papo contigo.
Eu tinha um notebook, mas um dia ele deu pau e estragou. É. Acontece. Eu tive dois. Tive dois, um queimou a placa de vídeo, eu não tive o que fazer. Queimou a placa de vídeo do notebook, abraço. Era notebook gamer ainda. E quanto larguei mão. É, eu acho que o metal tava certo, hein? Aqui o Rio Tocantins. Olha que visual. Fora do print. Acho que o metal tava certo. Chuva na vizinhança. Triste, imagina a tristeza, pois é. Também eu abusava dele, né, pra caralho. Eu era um fução, então às vezes o game não tava rodando bem nele, eu ia dar umas mexidas e tal, fazer uns overclockzinhos, uma hora foi pro saco. Acontece. Beleza, estamos iniciando aqui o procedimento, deixa eu coordenar. Pra ligar o approach. É aquela nuvenhada toda que tava ali, mano. Ah, olha só, cara, que perfeição. Tava no metal, chuva na vizinhança. É isso aqui, ó. É uma chuva. Realmente. Tava chovendo. Será que a gente vai passar no meio dela? Beleza, já estamos fazendo um approach, então a gente pode seguir pro. O briefing aqui. Então a gente está chegando no Intermediate Fix. É, rumo 325, a gente já pode setar aqui 325. Opa, overspeed, tira um pouco velocidade. Tá. No caso de arremetida, a gente sobe para 4.000 pés e mantém a proa 325 até passar 1.500. Depois curva à direita, direção Lobig. Então, 4.000. Altitude. Altitude. Vou tirar um pouco aqui. Opa! Ele não pegou o glide path ainda, não sei porque eu estou selecionando esse negócio. Altitude. É ILS, essa cabeceira? Não. Ela é RNP. Ó, pista ali na frente ali. Runway in sight, acho que dá para desligar. Piloto automático. Autopilot. Controle na mão, a gente coloca aqui 4.000 só para referência. Gear down. Step 15. Vou tirar um pouco de velocidade que eu estou um pouco rápido demais. Ah, eu perdendo aqui o eixo da pista. Voltou. Luz de pouso. A coordenada que estava na final. Flap 35.
Nossa aproximação tem que ser a 130 lá. 130 não, 113, 100 e pouquinho. Landing. Um pouco rápido. Aqui a gente tira a velocidade no nariz. Um pouco rápido demais. Olha lá. Ah, vai tocar. Vai, sai da pista, não vai. Olha que linhaca. Perdeu um pouco hoje da pista, mas deu tudo certo. Vamos fazer a volta aqui já. Falei, esse avião aqui, cara, você chega, você dá o flare, ele sobe. Olha que já parou perto da cabeceira. E eu deixei aqui o nav chart na tela de novo. Belezinha. O pouso foi tumultuado de novo. Pelo menos não varou uma pista. Luz de táxi. Transponder standby. Vamos caçar uma galera aqui, um lugar aqui para parar. Vou comprar um joystick primeiro para começar a voar jatinho assim. Eles têm uma sensibilidade muito alta e no controle horrível. Pois é. O pior que eu tenho um manche, né? Só que esse meu manche tá com. Como ele é veinho já. Não... A sensibilidade dele é. Não é muito boa. E aí numa dessas acontece o que aconteceu, né? Você vira um pouquinho, ele já quer virar muito. Olha os balizadores ali, vamos matar os balizadores. Cheguei muito rápido. Tirar o Flight Director. Eu comprei um Trakear. Tentei voar no VR, no Flight Simulator, mas não. Não rola muito não. Parou. Puxa o freio de mão. Deixa o motor tá ligado. Bora. Motor 1. Motor 2. Ele vai apitar. Normal. Show. Vai apitar de novo. Deixa eu ver se aqui tem o. Power. Aqui tem. Ah, tá ligado. Boa. Não vai apitar a bateria, não. Então acho que chegamos. Cara, por falar em vista, né? Aí. E o Tocantins. Aeroporto de Palmas, aeroporto padrão. Aí deu pra quebrar o galho aqui. Bonitinho, chegamos. Sãos e salvos.
Então, um print. Certo? Brown, brigadão pela companhia aí, cara. Vou encerrar a live aqui agora. Tá, talvez, sabe, mais tarde eu apareça aí fazer uma outra livezinha um pouco mais curta. Mas, cara, brigadão aí pelo follow, brigadão pela parceria. É, eu costumo fazer lá mais ou menos, geralmente final de semana, dia de semana pra mim é um pouco mais corrido. Mas quando tiver, aparece aí, a gente bate papo, papinho delícia, a gente bate papo gostoso. Certo? Então essa foi mais uma perna do Business Jet Tour da Ival. Aconselho você que faça. Acho que é interessante fazer esses tours assim, como eu falei, eu te proponho você visitar outros aeroportos que você não visitaria se fosse fazer um voo. É, sem compromisso. Então, aconselho a fazer. Esse foi a sétima perna do tour. Lá no meu canal do YouTube tem as outras seis. Esse da sétima eu vou subir lá já já. Tá, também tem uma playlist. Dá uma seguidinha lá, dá um se inscrever. E novamente, cara, obrigadão pela companhia aí. Beijão e falou. Fui. Supposed to